parceiro Alonso, meu irmão. Muito obrigado pelo convite, Alonso. Tamo junto, meu parceiro. Vamos embora. FG da mídia gravando tudo aí. Alô aí pra galera do... Galera do Duplete Rico aí, aquele abraço. Tamo junto. Ele sai, ela liga, querendo me ver. Passa o dia comigo até anoitecer. Não consegue esquecer o amor que a gente faz. Mal a gente gozou, ela já pede mais. Uma dose, um cigarro, uma fumaça. Duas bocas, dois corpos querendo se amar. Sabe que o proibido é gostoso demais. Quanto mais ela pede, mais eu quero mais. E a gente faz amor, sem vergonha, sem timidez. De um jeito gostoso, parece que vai ser a última vez. E a gente faz amor, e a vontade do coração. De longe é tortura, de perto é loucura. Não tem jeito não. Isso é que é paixão. Pode ficar sem beleza. Sebastião Monteiro pra Fernandinho da Renote. É. Chame a galera do papai aí. Galera do PC. Ele sai, ela liga querendo me ver. Passa o dia comigo até anoitecer. Não consegue esquecer o amor que a gente faz. Mal a gente gozou e ela já pede mais. Uma dose, um cigarro, fumaça no ar. Duas bocas, dois corpos querendo se amar. Sabe que o proibido é gostoso demais. Quanto mais ela pede, mais eu quero mais. E a gente faz amor, sem vergonha, sem timidez. De jeito gostoso, parece que vai ser a última vez. E a gente faz amor, e a vontade do coração. De longe é tortura, de perto é loucura. Não tem jeito não. E a gente faz amor, sem vergonha, sem timidez. De jeito gostoso, parece que vai. Parceiro Vitor, jogador, vamos junto. A gente faz, galera do Dublê de Rico. A vontade do coração. De longe a tortura, de perto a loucura. Não tem jeito não. Isso é que é paixão. Vandão Lanches, vem Canidé também, Sobral e Sobral. É, eu uso linha cruzada jeans.